Olá, como estão? Espero que sejam todos bem e que nós tenhamos mais um vídeo que vai permitir a todos terem a noção final. Espero que seja o último vídeo de Tantra e magia sexual. Ou seja, agora vamos partir para a realização. Há duas possibilidades. Se você quiser apenas atingir a divindade, então você vai seguir simplesmente o caminho do Sushumna, ó, a coluna do meio, que vai se fundir quando chegar aqui na glândula hipófise pituitária. Ela vai se fundir, as três vão se fundir e aqui elas vão subir até a pineal. Se chegar aqui, chegando aqui, as duas fundidas, então você decide. Quiser chegar até Deus, deixa o pensamento livre e ele irá até Deus. E se você quiser materializar algum desejo, então é necessário que você aprenda a dança sagrada, a dança de Shiva, a polarização dos sexos. Então teria uma coisinha a mais que eu não vou complementar nesse capítulo. Então ficará sem isso. Mas para magia sexual é necessário mais alguma coisa. Mas o nome da série é Tantra. Então teria que fazer uma outra que complementasse magia sexual. Ou seja, eu não vou dar a dança sagrada. Mas seria uma opção. Ou você vai do sexo à divindade, e aí você vai ver coisas belíssimas e vai atingir felicidade. Mas também vai atingir realização. Porque os seus mestres, os seus protetores, eles vão tentar satisfazer aquilo que vai fazer de você uma pessoa feliz, uma pessoa realizada. Mas não é a mesma coisa que usar o poder da mente para materializar. Então, é necessário que você tenha, primeiro do que tudo, absorvido a noção fundamental de que a mulher não é o centro, não é a coisa mais importante. Isso é uma palavra que nós vimos aqui, que se chama Advaita. Aqui o sábio Shankara, que disse, né, o mesmo leão que tem a mulher, tem o homem. Então, feita essa noção, Advaita, você vai perceber então que não importa se é homem ou se é mulher, todos, ambos, terão que conhecer alguma coisa, que é o que nós vamos rapidamente chegar aqui, rapidamente. Ou seja, saindo da medula, os plexos, que são terminais nervosos, eles vão sair. Aqui são alguns, cinco ou seis, mas na verdade não são cinco ou seis. Eles são dezenas, que aqui estão, ó, dezenas, que vão se confundir aqui com os órgãos do corpo, todos. Mas não nos interessa que os plexos se confundam com os órgãos do corpo. Aqui não está bem claro que os plexos são muitos, né? Mas eu vou mostrar a figura que vai. E eles se confundem com os órgãos do corpo. Também não nos interessa. Então essa figura é algo muito elementar que não dá para fazer quase nada se souber essa. É preciso ir adiante. Ou seja, é preciso saber que os plexos são dezenas e cada um deles é um galho de árvore. E dentro desse galho de árvore, como se fosse um ovo dentro da minha mão, eu disse, eu segurando um ovo, aqui está o plexo e aqui está a glândula. Então, cada glândula fica dentro do plexo. O plexo, portanto, é um papel de embrulho, é um papel de presente, ou um galho de árvore. É fundamental que você saiba disso. Portanto, não nos interessa se os plexos vão atingir os órgãos do corpo. Interessa-nos que eles vão atingir o que está aqui dentro, são as glândulas, as gônadas, o baço pâncreas, as suprarrenais, o timo, a tireoide, a hipófise e a pineal. Aqui as duas se encontram. Olha, está vendo? Aqui deu-se já o fenômeno. Aqui o iniciado já conseguiu. Você vê que a pineal está aqui e a hipófise está aqui.
mas as duas já se encontraram. Se as duas já se encontraram, então o plexo carotídeo e o plexo frontal, aqui é o plexo frontal, onde está, aqui está a glândula hipófise pituitária, e aqui está a glândula pineal. Você terá que fazer com que a corrente suba, né? Sushumna, Ida e Pingala, as três subam juntas e elas vão inervar todos os órgãos, mas não nos interessam todos os órgãos, só nos interessam as glândulas. E aqui estão as glândulas. Façam uma revisão. Então, vão começar por aqui. O períneo está entre as pernas da mulher. O períneo está entre as pernas do homem. Então, primeiro as gônadas, testículos e ovários. Depois, baço pâncreas. Depois, as suprarrenais. Depois, o timo. Depois, a tireoide. E depois, o segredo. Ou seja, a hipófise e a pineal. Que é exatamente o que eu mostrei no anterior aqui. Que elas duas se encontraram. Ó. São diferentes. A hipófise fica aqui. E a pineal fica aqui. Aqui tem o plexo frontal, que envolve a hipófise, ela está aqui dentro, e aqui tem o plexo carotídeo, onde está a pineal. É preciso fazer com que as duas se encontrem. Ou seja, não pode deixar que a corrente tríplice desça pela narina. Se descer pela narina, você perdeu tudo. Então você tem que ter aqui toda a disciplina que nós exigimos. Sem a disciplina, você simplesmente fará sexo. Terá prazer sexual, mais nada. Então a corrente vai subir. E ela vai subir pelas glândulas. Portanto, tome consciência. Depois que você fizer sexo, você vai deitar e vai fazer a meditação, sabendo que a força sexual vai agora fazer com que você vai dirigi-la, né, glândula por glândula. A força, o prazer, já está passando por cada glândula. Isso é natural, ele faz isso naturalmente. Mas, quando chegar aqui, se você deixar à vontade, a hipófise estará separada da pineal. Nós não podemos deixar que isso aconteça. Se deixar, será apenas sexo. E nós não queremos sexo, nós queremos tantra. Então, o que é que acontece? Ó, aqui está a medula, dividida em três partes, que é a parte de baixo, que se chama Varja, essa é simbolizada pela serpente. Não, desculpa. A de baixo é Citrim. Citrim está aqui, é a serpente. Varja está aqui em cima. Então vamos apontar. Vocês vão ver o nome, ó. Varja está aqui em cima, olha. Tá vendo, ó? Varja está aqui em cima. E Brahma está aqui em cima. Então, Varja e Brahma estão muito próximos, ó. Vaja está aqui, onde está o meu lápis, e Brahma está aqui. E só acontece das duas se encontrarem. Vaja é o ponto nevrálgico. Você tem que segurar a corrente e levar ela para Brahma. Não pode deixar ela escapar pelas narinas. Então, ela parte de Chitrim, vai até Varja, passando pelo centro da coluna. São três camadas. A primeira camada deixa a serpente e vai, é Citrim, e vai até Varja. E Varja vai até Brahma. Então, Varja e Brahma unidas é que vão dar exatamente o fenômeno que nós mostramos a vocês, que é o encontro das duas correntes. E aí, com o encontro das duas correntes, você vai ter a realização exatamente aquilo que você deseja. E se você não fizer isso, perderá seu tempo. Logo, é fundamental que haja disciplina. É fundamental que você faça tudo isso dentro da mais severa disciplina. Então, uma maneira de mostrar isso, duas maneiras de mostrar isso, está aqui. Então, não podemos deixar que a hipófise, quando que é Varja, quando Varja chegar na hipófise, Citrim está na minha bunda, é a serpente, essa é representada pela serpente de três rolos, enrolada de 3 vezes e meia. Então, Citrim sobe, quando chega aqui, ela é Varja,
Quando ela chega aqui, eu disse a vocês, quando ela une-se, eu não deixo ela sair pelas narinas, ela atinge Vajra, vai atingir Brahma, Brahmarandra, o portal de Brahma. Pronto. Então, se eu deixar sair pelas narinas, perdi tudo. Eu posso deixar, metade entrar e metade sair. Já conseguirei alguma coisa. E aí, treinando, vou conseguir tudo. Logicamente, você depende da sua disciplina. Tanto a magia sexual quanto o Tantra exigem uma grande disciplina. Não é simplesmente ter orgasmos, não é simplesmente gozar. É necessário que exista a disciplina para quê? Olha aqui a figura. Aqui nós temos a glândula tiroide. Então, na tiroide, então nós temos aqui, esse espaço é a tiroide. E aqui nós temos a hipófise e a pineal. Veja, tem um pequeno espaço entre os dois. Se você deixar esse espaço acontecer, não acontecerá nada. As duas serpentes vão descer pelas narinas. E o pássaro vai descer de novo e vai voltar para a mão aqui que está segurando ele, as duas mãos. Ou seja, Sushumna desce e volta para a base. Volta a ser Chitrim. E Vajra não vai conseguir encontrar-se com Brahma. Por isso aqui, ó, o caduceu de Hermes, está vendo? Ó? Eu acho que eu não estava mostrando. Então aqui tem Chitrim, vai subindo. Aqui está a glândula da garganta, a laríngea, o plexo laríngeo. Aqui está Vajra, que é a hipófise. E aqui está Brahma, que é a pineal. Temos que chegar aqui. E outra maneira de representar isso é justamente o que eu vou mostrar aqui para vocês e que seria extremamente esclarecedor. Seria não? Será? Então, uma maneira muito, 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 muito clara de mostrar isso é essa que está aqui. Vamos ver como é que é. Primeiro de que tudo, Advaita, não divida. Então, não deixe que você pense, que a mulher pense que é a vagina dela que vai ter toda a força. As três forças não vão sair do solo, passar pelo períneo dela e ela vai escolher o homem que quiser. Essa é a noção errada de Tantra, mas é a noção corrente. Não é assim. Advaita, o homem também tem. De qualquer maneira, quer seja ela, quer seja ele, então as três correntes vão chegar até o períneo, quer seja do homem, quer seja da mulher. Não acredita em cada mulher. Então, ela não tem o direito de escolher qual é o parceiro que ela quer. Então, antes o parceiro já foi escolhido e aqui já está os dois. Eles vão agora entrelaçar-se no Maituna, que é o abraço. Aqui está a penetração. Aconteceu aqui a penetração. Nessa posição, o pênis penetrou na vagina. Mas não pode haver movimento. O pênis está ereto, foi feita a penetração, foi feita a introdução do pênis na vagina, chama-se Maituna a posição, mas você não pode se mexer. Tem que ficar absolutamente quieto. Durante meia hora, seu pênis deve estar duro, ereto, dentro da vagina, nessa posição, sem o menor movimento. Apenas nesse abraço. Quando você, então, terminar de meia hora, então vocês deitam e aí você vai deitados, ambos vão levar isso que foi físico para dentro da mente. E aqui agora a pineal, ó, a hipófise é um e a pineal é outro. É a mesma figura. Ou seja, aqui está em termos metafóricos, então um vai simbolizar a hipófise e outro vai simbolizar a pineal. Agora aqui eu tenho as duas unidas, ó. Do mesmo jeito que aqui o casal está entrelaçado, aqui as duas estão entrelaçadas. Agora, se estão entrelaçadas, eu posso fazer o que eu quiser. Eu posso deixar que ela vá livre e aí ela vai para Deus. Eu posso então fazer um pedido, fazendo esse pedido, aí eu entrei na magia sexual. Mas aí, para fazer a magia sexual, eu terei que ter uma noção
que não vou dar para vocês, seria uma noção à parte, que é a dança sagrada. Não farei essa parte, eu não darei. Então, vocês veem que é necessário muita disciplina. E aquela posição clássica, né, chamada Maituna, antigamente, na velha Índia, era isso aqui. Vocês vão ficar pasmos, porque hoje em dia não existe ninguém que faça isso. Só com o poder de Shiva era possível fazer isso. Então, como era que era o Maituna original? O Maituna original era assim. Vejam bem, era preciso ter muita força. Olha só, o homem está em pé, os joelhos estão dobrados, a mulher está na posição escancarada, vocês estão vendo nitidamente a penetração, e ele está sustentando ela. Meia hora no mínimo nessa posição. Você já pensou a força nas pernas? Você já pensou a força física, a força mental, a concentração para manter essa posição? Com o tempo, pouquíssimos eram capazes de fazer isso. Mas esse é o Maituna original. Você está vendo algo que você não verá nunca, porque esse livro não existe mais. Esse livro não existe mais. Então, Índia Misteriosa é o nome do livro. Aqui está o Taj Mahal. Então, o livro não existe mais. Logo, esse tipo de Maituna foi substituído por um que todo mundo é capaz de fazer. E qual é o tipo de Maituna que todo mundo é capaz de fazer? Aquele que virou manchete. Está aqui. Esse todo mundo é capaz de fazer. Lindíssimo. Então, nós temos aqui o masculino penetrando no feminino. Aqui está o bumbum da mulher, as coxas dela abertas, escancaradas. E aqui está o joelho do homem dobrados, penetrando nela. Meia hora. Sem fazer movimento nenhum. Não se pode movimentar. Tem que ser absolutamente quieto, calmo e sereno. Sentindo apenas. Apenas sentindo a capacidade, a sensação, com prazer. Há um prazer muito grande. Muito maior do que você imagina. 10 vezes maior do que qualquer orgasmo. Então está aqui o Maituna, como é feito hoje, porque ninguém tem mais capacidade de fazer aquele tipo de Maituna. Virou assim e assim ficou. Então aí vocês, terminado aqui, meia hora, vocês deitam, e depois que vocês deitarem, então vocês vão atingir, vão fazer vão relaxar e vão fazer aqui a meditação. E essa meditação será o quê? Na mente do homem e na mente da mulher, aquela figura que eu mostrei. Vou terminar com ela mostrando de novo. Então, a figura do homem e a figura da mulher terão que reproduzir aquilo que foi feito fisicamente, o Maituna, que acabei de mostrar, mas será simbólico, não será a figura do Maituna, não será aqui física, será apenas simbólica. E essa figura aqui, então, simboliza, ó, aqui é físico, aqui são vocês, na posição de Maituna clássico. E aqui não são vocês, é o pensamento de vocês. Agora, se você deixar, ele escorre pelas narinas e vai embora. Se você tiver disciplina e quiser atingir a divindade, os mestres, os anjos, os devas, você deixa ele subir livremente. Aí ele vai até Deus, do sexo à divindade. Está aqui. Então, o final, portanto, é Deus. Esse Yod é o símbolo de Deus. Se você fizer a dança de Shiva, então você vai ter, então vai pedir e vai realizar, vai materializar. Em todos os dois casos funciona. Então, se você não fizer a dança de Shiva, mesmo assim, os seus mestres vão te premiar. Então, a dança sagrada que toda religião tem, tá vendo? Ó, não vou falar sobre isso, seria um capítulo à parte. Então, seria só para conseguir coisas. Não chegaria jamais ao reino dos devas. E aqui, pode conseguir.
Você pode conseguir. Então aqui você pode conseguir as duas coisas: chegar à divindade e a divindade te conceder aquilo que ela sabe que você precisa. Então é melhor o Tantra, porque você tem felicidade e tem realização e tem sucesso. O Tantra garante os três: felicidade, realização e sucesso. O Tantra dá, portanto, mais do que a magia sexual. A magia sexual só dá bens materiais. Então, se você quisesse, aqui eu teria que continuar. Mas nós encerramos aos 20 minutos, dissemos tudo. Esse é o último vídeo, encerramos ele. O próximo será a série Mitologias. Terminei a minha obrigação, fiz o que eu pretendia fazer para destruir toda a latrina, toda a safadeza, toda a podridão, tudo aquilo que se diz que é Tantra, mas é no final das contas, Kama Sutra, e às vezes um Kama Sutra da mais baixa estirpe. Acabou, agora vocês sabem o que é Tantra e sabem o que é magia sexual, pelo menos somente o início, só um pouquinho, não irei fundo. Acabou nossa série, muito obrigado, façam suas doações, continuem doando. Pararam um pouco, por favor, continuem, não parem. Ainda preciso, ainda não cheguei à quantia que eu preciso. Ainda temos, portanto, 13 dias. Continuem doando, deem seu like, compartilhem, divulguem o canal e inscrevam-se no Colégio Mago Caldeus, sejam meus alunos. Então, nós temos alunos, você pode se tornar um aluno, no Colégio Mago Caldeus. Então, no final desse vídeo, nós estamos, então, agradecendo a vocês e anunciando que a próxima série se chamará Mitologias. Será totalmente diferente. Até o próximo, então. Felicidade para todos. Espero que aqueles que estão fazendo consigam a disciplina suficiente para conseguir fazer a união da pineal, ou seja, de Brahma com Vajna. Varna, aliás. Então, até lá.